Vamos lá preparar ele agora, né? Vamos ver se ele ficou. Já que ele tá há muito tempo que já tá desse jeito aqui. Deixa eu só dar uma olhadazinha pra ver se tá. Não tá dando pra coisa aí, mas vamos lá. Este é o básico do básico. Então, vamos ver se o nosso arco ficou, né? Hoje eu vou dar uma preparadazinha nele. Vamos ver se dá pra fazer a marcação, furação. Deixa ele preparadozinho para nós conseguir ver se nós fazemos uma gala com ele aqui, né? Já quebrou outro aqui já de novo. Mas pronto. Nós temos aqui. Vamos ver se dá pra ver direito aqui. Aqui assim. Vamos ver aqui. Opa, tá descendo isso aqui. E agora vai subir uma coisinha. Tá aí. Este é o arco. Ok? Ó, tá toda na liga aqui ainda. Aqui é só dar uma rapadazinha no estilete. Essa daqui foi a que eu não colei. Ela tá toda machucada. Aí, ó. E pra gente também colou também algumas partes. Vamos tirar ela aqui e vamos ver o que acontece, né? Ajeitar aqui direitinho aqui isso aqui. Tá meio torto para um lado. Mas tem de resolver isso aqui. O arco aqui, vamos tirar o arco agora, né? Vamos tirar o arco aqui. Grudando. Este é o nosso arco de cedro. Tá aqui, ó. O arco retirado, ok? Essa quarta fita aqui, vamos tirar ela agora também. A coisa boa é essa, que dá aquela preservada, ó. Aqui tá todo. Aqui não dá pra ver direito. Não dá pra ver direito. Pode ir. Acho que só iluminação só. Mas esse daqui tá todo machucado, essa parte de cima. Machucada não, toda diferenciada. Com marcação de liga e tudo mais. Mas vamos tirar o restante dessa liga, dessa fita. O que tiver colado a gente passa um estiletezinho e tira ele fora. Isso só para vocês terem uma ideia, pessoal, que nem sempre meus arcos também dá certo, ok? Ó, tô tirando ele aqui, ó. Vai dar lá para ele quebrar, de um lado para outro aqui, ó. Essa fita de cima. As três fitas que nós colemos tá aqui, ó. Ok? Ó, quebrou. Tá vendo? E é porque eu nem passei cola. Ele tá aqui só com a cola que tava. Ó, nem passei cola. Vou dar um jeito aqui de caçar um foco para ela. Eu nem passei cola aqui em cima, tá vendo? Aqui é só as restas que sobra da imprensamento aqui. Mas tá aqui, ó. O arco aqui, ok? Eu vou só dar uma lixadazinha antes de jogar no disco. Ok? Eu vou botar no disco já já. E vamos serrar ele no meio. Aqui tá de 15 mm. Vamos transformar ele aqui no meio aqui. E vamos ver o que é que ele vai dar, né? Opa, tá descendo coisa de... Tá, pessoal, como vocês viram aí, ficou dois arcos aqui. Não ficou 100% alinhado porque eu acho que eu marquei ali errado ali um pouco. Mas tá aqui, ó. Um arco só que tinha, virou dois. Eu, como não tenho serra-fita, tô batalhando para ver se eu consigo
comprar uma. Então, vamos fazer assim mesmo, né? No disco. Gasta mais, destrói mais também aqui. Aqui daria pra fazer o quê? Uns dois sossegados ainda. Mas com mais precisando mais, ó. Você pode ver que só um saiu desigual do que o outro. Mas aqui vai no disco. Uma bike no disco ele vai dar certo. Disco não, vou na lixa. Depois de ele furado, vai ser na lixa. Marcação de furação é simples. Nós vamos botar esse arco aqui. Nessa parte. Ó, que dá bem sossegado para fazer a marcação. Então, vamos fazer aqui assim, deixa tudo justinho. Se tiver uma coisa para prender, é bom. Se não, arrocha de um lado. Calma aí. Tá querendo fugir aqui, porque sem uma guia é chato. Sem um travamento. Mas vamos ver aqui. Segura de um lado. Eu vi só a parte de baixo, ok? Que é a parte do que eu vou botar a diferençazinha das peças mais largas. E vou marcar aqui também. Marco de um lado. Jogo pro outro lado também lá. Arrocho bem. Marca a parte de baixo, que é o do pezinho aqui também, ó. E aqui em cima. Ó, ficou marcado aqui, ok? Não sei se aí dá pra ver direito aí. E aqui, ó. Feito isso, agora que eu vou furar, eu vou botar isso aqui na guia. E vamos estar naquela diferençazinha lá que tá aqui, ó. Agora vocês podem perceber também outra coisa também, ó. Essa guia aqui tá mais alto, tá vendo lá, ó? Ó. Onde tá esse risco aqui? Tá vendo que tá o risco que tava? Tá mesmo aqui assim, ó. Ele tá fora da guia aqui embaixo. É só se alinhar no oi. Ou simplesmente tirar a diferençazinha agora. E como é que nós tiramos essa diferença, hein? Coisa mais complicada é galo de arco. Porque tudo. A tendência é dar errado. Principalmente na hora da marcação. Mas aqui a marcação tá batendo. Aqui e aqui. Eu não vou arriscar um atrás do outro, que isso quer demorar um tempo da caramba. Para fazer qualquer tipo de gaiola. De arco, semi-arco. Essa linhagem aqui vai estar tudo linhada também. Vai ficar tudo na mesma guia. Sendo oi no meio, acabar não verem onde vai ficar esse arco. Tá aqui. Este é a guia. Tá dando. Daqui nós tiramos fora. Pronto, o primeiro já tá marcado. Que é esse daqui. Vamos marcar o segundo, se vai dar a mesma coisa que tá. Olha, ó. Questão é um momento de um centímetro. Ok? Questão de um centímetro só. Vou pegar aqui o outro e vou marcar. Tá vendo aqui, ó? Quando os dois estão batendo, aqui e aqui, ó. Mesmo aqui, ó. Pronto, se isso daqui já tá batendo, agora é só furar. O modo de furação é aquele método que eu sempre utilizo. Tipo aqui, eu marquei embaixo, foi isso aqui. O que eu marquei embaixo foi isso daqui. Então, vou tirar logo essa diferença aqui de 8 milímetros. Bota aqui. E risca aqui. Pronto, aqui está riscado. Aqui também. Aqui já torna tico-tico já e fica mais fácil de furar o arco. O chato é a primeira marcação, pessoal. O restante é lucro.
Tem aquela história que o resto é resto? Então. Vem pra cá. É de cá. Vem pra cá. Este arco aqui, falar a verdade, eu errei ele em alguns pontos, mas. Vamos tentar fazer, né? Tá aqui, ó. Este foi os riscos. Riscozinho do pezinho, que eu posso aumentar ou diminuir na hora que eu for fazer a gaiola. Vou dar um stop aqui e vamos lá. Pra furação. Pronto, pessoal. Tá aqui, ó. Esta guia já tá montada. Isso é um grampozinho daquele meu lá, ó. Só que feito em L, que virou um C. Eu entortei ele e virou um C, ó. Ok? Foi um dos primeiros que eu fiz para fazer esses arcos de gaiola. Aí não deu muito certo e fiz dessa forma. Mas voltando aqui ao que interessa. Tá aqui, ó. Esta foi a marcação que nós fizemos nesse instante. Vê se dá um foco aqui. Ó, deu. Tá vendo aí, ó? Esta é a marcação que nós fizemos nesse instante. E esta é a outra marcação. Não quer focar, não sei porquê. Só se o dedo tá no meio, sério isso. Esta aí, ó. Tá vendo aí? Tá aí, essa marcaçãozinha tá alinhada. Essa daqui também tá alinhada. Agora é só tirar a diferençazinha da broca lá para entrar, não atravessar isso aqui. E vim, e sim, vim só até nessa segunda fita aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? O furo. Pode até atravessar uma coisinha da terceira, mas não pode atravessar totalmente aqui. Varar. Ok? É só isso aqui só. Tá vendo aí, ó? Entendi. Até essa segunda, quiser passar uma coisinha, passa. Se não, deixa só até a segunda só. E é isso aí. Vamos fazer a furação. Esse porta aqui, melhor posição. Tirar aqui esse lado aqui. Sai do celular. Ó. Esse daqui só tão só demarcado, ó. Não foi, não furou totalmente aqui, ó. Aqui, ó. São os três, as quatro primeiras, ele não foi coisado. Agora, esse aí é simples. Só botar ele aqui. Aqui eu botei um mais menorzinho, que é esse, ok? Esse daqui que eu tinha botado foi só para fazer o furo rente a isso aqui. Aí como aqui tem essa curva aqui, necessito do furo mais fundo. Para isso eu boto um barradorzinho mais curtozinho, uma coisinha. Se for fazer esse tipo de furação aqui do arco, com esse sistema aqui, ó, que é o arco todo. Não é que não é semi-arco, ok? Esse daqui, ó, é o arco todo. Eu já fiz ali, é, quando tá terminando de gravar, então os últimos detalhes, aí o celular descarregou de uma vez e desligou. Mas tá aqui, ó, esse é o barrador que eu utilizei para ele não atravessar. Ele não atravessar este local aqui, ó, ele ficar aqui assim, ó, ok? Ó, fica aqui. Ficar no limitezinho da última, da aqui são três aqui, ó, ok? Ficar nesse limitezinho aqui, da terceira, ó, da segunda. Ficar até aqui só, esses dois aqui primeiro. Só que em certo ponto,
O arco fica aqui assim, ó. Vou pegar aqui pra vocês verem, ó. Este arco aqui, ó, ele já tá lixado, ok? Você pode ver que não dá pra você ver nenhuma resta sequer da madeira, ó. É raridade apresentar um, que ainda tô lixando ele ainda, ó. Eu dei a primeira demão de lixo. Primeira demão que eu digo que eu passei no desengrosso ali da lixa ali. Desengrosso que eu digo é aquilo lá que você viu no canal ali, ó. Vou dar um zoom aqui, ó. Esse miguinho aí, ó. Ok? Eu tô lixando nele ali, beleza? Mas, continuando aqui, quando eu vou fazer aqui, nesse daqui, ó, daqui pra cá, nos quatro primeiros furos, ele só demarca, faz só um riscozinho só. Pra ele furar assim, pra ele furar, vamos dizer aqui, esse daqui, pra ele chegar mais ou menos no furo, mais ou menos que assim, eu tive de tirar este guia aqui, ok? Este barrador aqui, pra atravessar até onde eu queria. Só que pra evitar, ó, neste caso aqui, ó, não aconteceu ao contrário no meu. Neste caso aqui, cadê? Foca. Ó, aqui, ó. Ele atravessou, ó, tá vendo? Não é pra ele atravessar, ó, pra ficar assim, ó. Ok? Eu forcei demais, ele atravessou. O que é que vocês podem fazer aí no lugar disso aqui? Vocês podem fazer um desse daqui para limitar este daqui, ó, para limitar ele assim, que é a partezinha reta que tem do arco, que fica um pouquinho reta. Até pronto, os cinco primeiros, você fazer um barradorzinho desse aqui, menorzinho, uma coisinha. Só que na mesma medida, você vai lá e bota o arco aqui embaixo primeiro, antes de botar na forma, ok? No gabarito. Aí você vai lá e faz com esse daqui, ó. Esse faz da marcação. Tipo, ele vai ficar aqui assim. E o furo vai ter que ficar mais ou menos ali assim, ó. Tem que ficar mais ou menos aqui assim. Quase minando do outro lado. Então você vai ter que fazer o barradorzinho mais ou menos aqui assim, ó. Entendeu? E assim por diante. Pra quando você botar o barrador, ele vai. Tipo aqui, esse meu aqui, ó. Você pode ver que ele tá comido a ponta. Ok? No outro aqui você vai fazer um menorzinho, vai comer um pouquinho a ponta só pra ele. Ou não precisa, talvez não precisa, talvez. Vai botar outro barradorzinho mais menorzinho, uma coisinha. Tipo, você vai botar um barradorzinho mais pequeno. Mas daqui já seria o ideal pra fazer a furação. Dos cinco primeiros furos. Cinco primeiros furos são esses daqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Que são as partes mais maiores que tem. Mais fundo. Esses daqui, ó. Um. 2, 3, 4, 5. Eu sempre boto nos 4. O 5 é normal, já fica igual aos outros. Mas sempre os 5 primeiro, você faz ele mais fundozinho. Um barradorzinho mais fundo. Limitado, ok? É isso aí, pessoal. Esta é a outra parte. Que é explicada. Que é a dar uma aceleradazinha aí. Mais de boa. Agora eu tô fazendo um lixamento. Ok, ó. Lixamento é o básico, você vai lixar ele até ver que tá do seu agrado. Aqui, esse arco aqui, ele tá saindo com 5 mm. Vou lixar já o meu arco todinho. Ok, ó. Vamos lá pro foco. Tá aí, ó. Aí. Toda as três fitas lixadas, ó. Que eu colei as três fitazinhas. E que ficou. Você vê lá algumas vezes algum riscozinho, porque ainda vou dar outra demãozinha de lixo na manualzinha mesmo, sem ser na lixa grossa ali. Aí, ó. Como ficou? Nem parece que tá colado aqui, ó. Aí. Cola branca que eu utilizei, ó. Até é bom que, como é cedro. Indicação de algumas veias brancas no meio. O pessoal pensa que é a veia dela mesmo. Mas não. Tudinho aí. Aqui eu não matei os cantos ainda, ó. Aqui, desse tipo de arco aqui, eu gosto de matar os cantos dele antes de apregar. Ok? Mas como isso aqui é cedro, é fácil de matar o canto dele. Tá aí, ó. Os dois arcozinhos aí, gente, fica quase igual uma bola.
Agora vamos preparar o material dela, né? Aí, ó, dois arcozinhos aí. Esse vídeo eu postei a primeira parte, a segunda eu vou botar, mas não vou dizer o que é feito dela aqui, mas vamos ver o que é que isso aqui, como essa gala vai ficar depois de pronta.